Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Paola, da ESO Educacional. Nós vamos falar hoje aqui, né, sobre a docência no ensino superior. Então, quais as realidades, quais os desafios, né, quais os pontos necessários a abordar, como funciona essa aderência na docência, né? Então, todos esses pontos a gente vai estudar aqui hoje, tá? Antes da gente começar, eu vou me apresentar para vocês. Falei já, né, meu nome é Paola, sou professora aqui da ESO Educacional. Sou formada em Direito pela PUC Campinas, fiz mestrado também na PUC Campinas, a linha de pesquisa, né, a minha área de concentração, na verdade, foi Direitos Humanos e Desenvolvimento Social, com ênfase na linha de pesquisa Cooperação Internacional e Direitos Humanos, beleza? Bom, então a gente vai começar. Qualquer dúvida, né, que vocês tenham, se tiverem, né, se precisarem entrar em contato comigo, enfim, meu contato está sempre ao final dos slides, não hesitem, né, em me chamar, enfim, estou aqui para vocês, eu e o time da ESO Educacional como um todo, beleza? E hoje, né, a gente vai discutir aqui um pouco sobre a docência no ensino superior. Então, quais as realidades, quais os desafios desse âmbito aqui e o que, que eu posso, né, agregar para vocês na rotina profissional de vocês. Primeiro ponto, a gente vai trabalhar um pouquinho sobre a questão de aderência na docência, né? Então, o que significa isso? Pessoal, primeiro ponto, a educação, né, oficial no Brasil, ela começou em 15 de outubro de 1827. Né? Ela veio com o decreto imperial de Dom Pedro, que determinava que todas as cidades, vilas e lugarejos tivessem suas escolas de primeiras letras. Por isso, né, que por curiosidade, o Dia do Professor é comemorado dia 15 de outubro. O acesso, né, à educação ainda era muito restrito e apenas as famílias ricas tinham condições de contratar professor para educar seus filhos, né? Esses profissionais, eles atuavam em escolas privadas ou também vendiam conhecimento de forma independente. A partir dos anos 30, né, com o surgimento de grupos escolares e tudo mais, aí foi que o ensino público gratuito passou a se organizar e atender mais alunos. Tá? Nessa época, o poder público, ele passou a se responsabilizar efetivamente, né, pela educação das crianças, e assim houve a expansão e a interiorização dos grupos escolares das primeiras escolas de formação superior, dos professores em licenciatura. Então, a docência, ela tem origem dessa forma. Tá? Isso é importante para a gente entender até reflexos, né, disso até hoje, tá? Desse retrato, né? E aí, qual que é um ponto principal aqui, quando a gente fala dessas realidades, desses desafios no ensino superior, né? Enfim, como que isso é construído? Bom, a gente tem concepções sociofilosóficas e tendências pedagógicas da educação. Então, a gente tem tendências, né, que norteiam esse processo de aprendizado, esse processo de ensino entre professor e aluno. E vale mencionar que são concepções sociofilosóficas porque a educação e a filosofia caminham juntas nesse processo, tá? Educare significa nutrir, amamentar, cuidar. E educere é trazer para fora, modificar, né? Então, educar é nutrir a saída de um estado para a saída de um estado, né, para a entrada em outro, beleza? Quando a gente fala de filosofia, filos significa gostar, né, apreciar, amar. E sofia significa sabedoria, tá? Então, filosofar é dar expressão ao prazer de estabelecer sabedoria, beleza? É nesse contexto, né, que possibilita, então, um processo educativo
com o consequente desenvolvimento integral do ser humano. Quando a gente busca, a gente dá aula, isso pode ser desde criança até alunos de ensino superior, que é o nosso foco aqui. A ideia é o desenvolvimento integral do ser humano, beleza? O que que acontece? A partir das nossas concepções, a gente traz questionamentos e críticas, né, de forma filosófica e que fundamentam as distintas tendências pedagógicas que são estabelecidas. A gente não vai trabalhar todas, né? Mas para esse primeiro ponto, acredito que seja fundamental a gente entender um pouco como funciona, né? A gente tem tendência liberal e progressista, né? E quando a gente fala de tendência liberal da pedagogia, a gente fala de uma pedagogia não crítica da educação. O que que ela traz? Ela traz a compreensão da sociedade como um todo orgânico e harmonioso, dentro do qual os indivíduos que destoam são marginalizados, né? Então, caberia para a educação contribuir com a ordem e o equilíbrio e promover a coesão, né? A ideia de igualdade de oportunidade desconsidera-se, portanto, a realidade desigual. E, consequentemente, a educação e o saber já produzidos, né, os conteúdos, eles são considerados mais importantes do que a própria experiência vivida pelos alunos no processo de aprendizagem. E agora a gente vai começar a entender um pouquinho sobre as tendências e pedagogias, tá? A tendência liberal, né, a chamada liberal tradicional ou a pedagogia tradicional, ela tem por finalidade preparar os alunos para a sociedade. O caminho é perceber o saber, né, é o mesmo para todos os alunos, que precisam se esforçar para alcançá-lo. Os conteúdos, eles serão acumulados por gerações, serão repassados para os alunos como verdades, e esse método, então, ele vai ser baseado numa exposição verbal, ou, né, também, e também, enfim, cumulativo ou alternativo, com demonstrações. O professor exige uma atitude receptiva, né, dos alunos para que com este método de ensino. Ele vai ser visto como uma figura incontestável, né, o único detentor do saber que deve ser repassado para os alunos. E os alunos são considerados como um papel em branco, né, recebem conteúdo sem questionar, tá? Depois a gente tem a chamada pedagogia renovada ou escola nova. Ela vem e defende a formação do indivíduo como um ser livre, ativo e social, sendo o aluno o centro da relação professor-aluno. O professor é um facilitador do ensino e o aluno vai ser considerado um indivíduo único, né, diferenciado, que vive e interage em um mundo dinâmico, beleza? Dessa forma, né, o aluno ele vai ter uma curiosidade, uma criatividade, uma individualidade estimulados cada vez mais pelo professor. Na pedagogia renovada, a aprendizagem ela é considerada como um processo interno e que acontece por forma de descoberta, de experimentação, de construção de conhecimento, tá? É uma crítica, né, que diz que muitas vezes os professores falham por não organizar seu trabalho, achando que os alunos é que devem conduzir o processo. O foco no trabalho, portanto, ele tem que ser mantido na qualidade e não na quantidade, no processo e não no produto. E aí tem algumas ramificações aqui dessa pedagogia renovada, da chamada escola nova, a progressivista e a não diretiva. A tendência liberal renovada progressivista, ela fala que o ensino acontece de forma progressiva, por meio de experiências que satisfazam os interesses dos alunos e as exigências, né, sociais, mais valor ao desenvolvimento de processos mentais e cognitivos do que aos conteúdos propriamente ditos, tá? São empregadas tentativas experimentais, pesquisas, descobertas, solução de problemas, né? Tudo de acordo com as necessidades do aluno e as etapas do seu desenvolvimento. As escolas que aplicam essa tendência, né, são chamadas escolas ativas, tá? Ou escolas novistas, porque elas trabalham, pessoal, com vivências dinâmicas, né, naquele meio de sala de aula. E buscam aquele método de resolução de problemas. Então, eu trago uma solução, na verdade, eu trago uma realidade, desenvolvo uma teoria, trago soluções. É esse o fluxograma, né? E nessa tendência liberal renovada progressivista, o professor ele auxilia, né, no desenvolvimento livre e espontâneo da criança, tá? Além de intervir, né, para dar forma àquele raciocínio dela.
Na aprendizagem é retido o que se incorpora por descoberta pessoal à estrutura cognitiva do aluno e, né, terá uma utilidade aí para a vida dele, beleza? A outra vertente é a tendência liberal renovada não diretiva. Vamos entender aqui, né, quais são as características dela. Ela é voltada para a autorrealização e ela é menos preocupada com questões sociais e pedagógicas. Não pensa, portanto, em disciplina rígida como um pressuposto para a aprendizagem, mas sim pensa na espontaneidade. Prioriza, ao invés do intelecto, o sentimento e, ao invés da lógica, a psicologia. Nessa tendência, o professor não está no centro do processo. Quem está no centro do processo é o aluno. Não vai ter uma imposição de conteúdo, né, mas uma escolha de conteúdo pelos alunos. Vai ser centrada na formação de atitudes, na mudança do indivíduo, né? Tá bom? Além disso, essa tendência liberal renovada, não diretiva, ela busca sempre facilitar aos alunos os meios de buscar por si mesmos os conhecimentos necessários para a sua autorrealização. E para isso, a escola, quando eu falo escola, instituição de ensino superior, o que for, né? Ela deve oferecer um clima favorável para que ocorra mudança dentro do indivíduo, né? Então, o professor, ele tem que desenvolver um estilo próprio, como se fosse um facilitador mesmo, que ajude o aluno a auto-organizar, o aceitando como ele é, né? Então, o professor se ausenta em determinadas etapas do processo de aprendizagem por respeito à aceitação da capacidade de auto-organização do aluno. A motivação do aluno também é um ato interno, né? Sendo, portanto, a aprendizagem um processo de modificação das percepções. Depois a gente tem a pedagogia liberal tecnicista, né? Essa pedagogia ela prioriza a educação para preparar mão de obra com ênfase na tecnologia. Olha só, essa tendência ela diz que cabe à escola aperfeiçoar o sistema capitalista. Então, ela acaba se articulando com um sistema chamado de produtivo. Utiliza, né, a ciência da mudança do comportamento e busca produzir indivíduos competentes para o mercado de trabalho. Ela é considerada como uma adestradora ou modeladora do comportamento humano. Isso pode ser uma grande crítica, né, com relação a essa pedagogia, tá? Por quê? Porque a matéria de ensino, nesse caso, vai ser só objetiva, né, com informações precisas e rápidas contidas no material instrucional. Essa pedagogia, ela acaba eliminando toda a subjetividade do processo de aprendizagem e ela faz uso de uma tecnologia educacional estruturada por passos sequenciais, por exemplo, com nódulos, né, enfim, outras situações também. Essa tendência ela foi introduzida no Brasil no ano 60 por conta do regime militar. E aí a gente tem também outras duas que eu quero conversar com vocês, né? Outras duas teorias de pedagogia. Olha só. As teorias crítico-reprodutivistas e as tendências críticas da educação falam o seguinte, né? Elas compreendem a sociedade a partir da divisão de classes, com interesses diferentes, sendo a marginalidade produzida pela estrutura social. Para essas duas teorias, a educação ela não é redentora, ela é reprodutora da sociedade. Então, ela tem como função manter a sociedade porque ela faz parte dela, ela está dentro, né, dela. O pressuposto básico é que toda a sociedade, para se perpetuar, tem que se reproduzir. Então, para ter essa reprodução, né, das condições materiais de produção, tem que ter força de trabalho e aí traz duas vertentes, né, a vertente biológica e a cultural. A sustentação de multiplicação biológica da força de trabalho é sustentada pelo salário, que é um fruto também do sistema de produção capitalista. E as principais tendências críticas, né, que abordam esses pontos são a pedagogia libertadora, pedagogia libertária e pedagogia crítico-social dos conteúdos. Vou dar aqui só um minutinho. Então, olha só. A pedagogia libertadora, ou a tendência progressista libertadora, ela foi bastante divulgada por Paulo Freire, né? Ela está presente principalmente no ensino não formal, mas muitos professores também aplicam alguns dos seus pressupostos no ensino escolar como um todo, tá? É muito presente, né, no ensino
De, por exemplo, no início, né, que você tinha essa discussão de qual pedagogia adotar e tudo mais, Paulo Freire foi um amplo divulgador dessa tendência de pedagogia e trouxe muitos efeitos positivos, tá? Bom, critica as relações do homem com a natureza e os outros homens e busca, por isso, transformá-lo. Então, ele faz uso, né, de conteúdos extraídos da prática de vida dos alunos, nunca de fora, né, nunca uma invasão cultural. Nessa tendência pedagógica, o mais importante é despertar uma nova forma de viver a experiência para o aluno, né? Não é uma forma de experiência para o aluno e não os conteúdos em si, tá? O método, né, do diálogo, ele engaja os alunos e os professores. Então, fica um engajamento entre professor e aluno, né? O professor não trabalha para o aluno, mas ele trabalha com o aluno. E os alunos, né, em grupos de discussão, por exemplo, autogerem a aprendizagem. E dentro disso, o professor media, né? Ele é o mediador e pode, no entanto, fornecer informações mais sistematizadas para os alunos, tá? A avaliação acontece no âmbito da prática vivenciada entre professor e aluno, no processo de grupo, e também por autoavaliação em termos de compromissos individuais assumidos para com o grupo e seus objetivos. Ainda tem uma relação horizontal, né, chamada de relação horizontal, que diz que todos nós estamos aprendendo e a ação do professor, portanto, não é diretiva, né? Ele não deve se ausentar, mas ele não é 100% só diretivo, ele está lá aprendendo com o aluno. A problematização de aspectos da realidade é uma motivação da aprendizagem para essa pedagogia e aprender é um ato de conhecer a realidade concreta vivida, né? Através de um processo de compreensão, de reflexão e de crítica. Beleza? Vou continuar aqui. Vamos lá, então. O outro ponto aqui de tendência, né, é a pedagogia libertária ou a tendência libertária. Olha só. Ela pretende ser uma forma de resistência à burocracia e à ação dominadora do Estado. Vale o sentido de autogestão aos alunos para a participação em mecanismos institucionais de mudança, assembleias, conselhos, associações, tá? Por isso, as matérias são colocadas à disposição, mas não são exigidas. Os conteúdos resultam das experiências vividas pelo grupo a partir da investigação cognitiva do real. A vivência grupal, por iniciativa do próprio grupo, sem qualquer forma de poder, é o seu método. Tá? A pessoa é para sempre uma aprendiz, né? Esteja ela na função de professor em determinado momento ou de aluno. Então, não existem tentativas de avaliação a partir dessa pedagogia. Tudo bem? Vamos para o próximo, então. Só um minutinho. Vamos entender aqui, né? A gente tem também a pedagogia crítico-social. O que que ela quer dizer? Ela aborda conteúdos escolares, mas não de maneira desvinculada da realidade dos sujeitos, né? Então, para a pedagogia crítico-social dos conteúdos, a escola faz parte do todo social e agir dentro dela também transforma a sociedade. Os conteúdos culturais universais são reavaliados, né, face às realidades sociais e devem estar ligados à sua significação humana e social, tá? Então, assim, de uma experiência imediata e desorganizada de mundo, passa-se, né, a uma experiência sintética e organizada, tá? Sempre com a intervenção do professor, beleza? Desse modo, né, pretende-se dar acesso aos conteúdos, mas de maneira a ultrapassar estereótipos e condicionamentos. O trabalho docente, nesse caso, tem que relacionar a prática vivida pelos alunos com os conteúdos propostos. Então, tentar alinhar ao máximo possível aquele conteúdo com a realidade dos alunos, né? Então, por exemplo, um exemplo disso são os próprios exemplos a serem utilizados da teoria, tá? Isso já faz muita diferença. O trabalho, então, relaciona, né, essa prática com o conteúdo e, portanto, aqui uma aula, ela vai começar com a constatação da realidade pelos alunos, né? E, em seguida, vai ter uma interação com os conteúdos propostos e, então, a síntese. Beleza? Vamos lá então. Vou colocar aqui.
O slide tá meio doido aqui, viu, pessoal? Mas tudo dá certo, né? Aí a gente entra para a questão aqui do processo de ensino e de aprendizagem, né? Como funciona isso aqui no ensino superior? Olha só, o núcleo, né, da atividade docente tem que ser, pessoal, a relação ativa do aluno com a matéria de estudo, né? Sobre a direção do professor, tá? O processo de ensino, então, ele consiste de uma combinação adequada entre o papel de mediação do professor e a atividade independente, autônoma, né, criativa do aluno. O papel do professor, portanto, é o de planejar, selecionar e organizar os conteúdos, programar tarefa, criar condição de estudo dentro da classe, incentivar os alunos para o estudo de um certo modo, falando isso de forma generalista, mas é isso, tá? O professor, então, ele tem que mediar as atividades de aprendizagem dos alunos para que esses alunos tornem sujeitos ativos da própria aprendizagem, né? Isso porque, gente, não existe, tá? Não existe um ensino verdadeiro se os alunos não desenvolvem suas capacidades e suas habilidades mentais, né? Não existe ensino verdadeiro se eles não assimilam de forma pessoal e ativa os conhecimentos, tranquilo? Ou, né, se pelo menos eles, se ainda eles não se dão conta de aplicá-los, sendo, né, no exercício e verificações feitas em classe, ou seja, até na prática da vida mesmo. Beleza? Vamos lá, então. Aqui tá meio confuso, né, esses slides, mas a gente vai chegando, tá tudo certo. Olha tudo que a gente já viu aqui, né, todos os assuntos. Bom, então falando, né, que a gente está falando do processo de ensino e de aprendizagem. Isso porque a didática ela não se resume a técnicas de ensino. Eu trouxe técnicas para vocês compilarem, né, misturarem na realidade de vocês e terem um desenvolvimento melhor como docente. Mas a didática não é só técnica, né? A didática ela é uma ciência que contempla vários aspectos no ensino de aprendizagem, né? Então, um docente tem que fazer uma dupla mediação. A primeira é a cognitiva, né, que liga o aluno ao objeto do conhecimento exposto, e a segunda é a mediação didática, que assegura as condições e os meios pelos quais o aluno se relaciona com o autoconhecimento, tá? Dessa forma, a especificidade, né, de toda a didática é propiciar as condições ótimas, né, excelentes de transformação das relações que o aprendiz mantém com o saber, né? E a relação com o saber, portanto, é duplamente mediada. Uma vem de ordem cognitiva, né, onde o desejo desejado é reconhecido pelo outro, e outra de natureza didática, que torna o saber desejável ao sujeito, beleza? É nessa mediação, né, que a gente encontra condições pedagógicas e didáticas, que a gente consegue entender melhor como funciona esse processo em sala de aula. Isso porque garante, né, que as possibilidades de acesso ao saber por parte do aprendiz educando são efetivadas, estejam, né, sendo concluídas, tá? E aí, gente, a força impulsionadora, né, desse processo de ensino é um adequado ajuste entre aquilo que o professor tem de objetivo, de conteúdo, de método organizado pelo professor, que ele quer levar para a sala de aula e que ele precisa levar para a sala de aula, e de outro lado, o nível de conhecimento, experiência e motivos do aluno tá lá. É um conjunto, né? É como se fosse uma engrenagem. As máquinas têm que se encaixar para conseguir fluir e andar da melhor forma possível, tá? Por outro lado, olha só, o movimento permanente que ocorre a cada aula consiste, né, que por um lado o professor propõe problemas, desafios, perguntas, né, relacionados com conteúdos significativos, instigantes e acessíveis, e aí cabe aos alunos, assimilando, né, de forma consciente e ativa a matéria a partir de todas essas ferramentas que eu falei para vocês, mobilizar, né, os motivos, a atividade mental e desenvolverem suas capacidades e habilidades de estudo. Tranquilo? Continuando aqui então, né? Vamos lá. Tá carregando aqui, viu, gente? Aqui, pronto. Beleza? Então, esses pontos, todos que eu falei aqui para vocês, eles têm que ser compilados, né? Para a gente conseguir absorver da melhor forma possível e levar isso para a sala de aula. E aí, pessoal, qual que é a função da didática para o processo de ensino-aprendizado? Bom,
didática é uma disciplina que estuda o processo de ensino, né, no qual os objetivos, os conteúdos, os métodos e as formas de organização da aula se combinam entre si, né? Essa combinação, ela cria condições e modos de garantir aos alunos uma aprendizagem significativa, tá bom? Ajuda, né, o professor na direção, na orientação de tarefa do ensino e também da aprendizagem, fornecendo-lhe mais segurança profissional. Beleza? E o que que é a didática, né? E por que que ela é importante na docência? Gente, a didática, ela é fundamental, né, para a docência e processo de ensino de aprendizagem como um todo. Isso porque o ensino, já que o ensino expressa uma intenção de transformação, né, e essa transformação é uma palavra compartilhada, saber o que fazer, saber como fazer, traz um sentido para o quê, né? Qual o objetivo da docência? E esse conhecimento é a didática, tá? Ela pode ser entendida de várias formas, né, dependendo de uma vertente filosófica, histórica, enfim. E aí eu trouxe essa ideia aqui essa citação, na verdade, né, do que é a didática. Olha só. Uma disciplina que explica os processos de ensino, aprendizagem para propor sua realização consequente com as finalidades educativas, tá? Então, é uma ciência que tem por objeto específico e formal a direção do processo de ensinar, tendo em vista fins imediatos e remotos de eficiência instrutiva e formativa. Beleza? Ela é também considerada uma doutrina geral do ensino, uma estruturação didática, uma teoria da instrução e do ensino escolar de toda a natureza em todos os níveis. Trata das questões gerais de todo o ensino, comuns a todas as matérias e procura expor os princípios e postulados que se apresentam em todas as disciplinas. Outra citação, uma disciplina científica da pedagogia que se refere às relações regulares entre o ato de ensinar e a aprendizagem. Estuda o processo de ensino, em cujo desenvolvimento ocorre a assimilação dos conhecimentos sistematizados, o domínio dos procedimentos para aplicar tais conhecimentos na prática e o desenvolvimento de forças cognoscitivas do educando. Beleza? De todas as definições, né, do que é didática, qual é o ponto que a gente precisa destacar aqui? A didática é um ramo da ciência pedagógica, tá? Por essa razão, a didática está voltada de forma intencional para a formação do aluno em função de finalidades educativas. O segundo ponto é que a didática tem como objeto de estudo o processo de ensino e aprendizagem, né? Especificamente as conexões e relações entre o ato de ensinar e o ato de aprender. Além disso, a didática aborda o ensino como atividade de mediação para promover aquele encontro que é formativo, educativo, né, entre o aluno e a matéria de ensino, tá? E explicitando, então, o vínculo entre a teoria do ensino e a teoria do conhecimento. Beleza, pessoal? E aí, o que que significa, né, a gente trazer o ensino e a aprendizagem para a didática? Por que que a gente está tratando isso tanto aqui com vocês? Com relação, né, a didática, ela ser uma disciplina pedagógica, como a gente viu, por ela ser justamente ter esse conceito, ela carrega uma intencionalidade. Ela é uma ação intencional orientada para objetivos explícitos, que é explicar e mostrar para o aluno o melhor caminho dele aprender aquele assunto, aquele tema em sala de aula, né? O processo de ensino, ele implica uma comunicação intencional entre o professor e aluno voltado para fim social por meio da didática, tá? E como que funciona isso, né? Isso vai funcionar com ações definidas, né, destinadas à aprendizagem, e as relações entre ensino e aprendizagem são o foco de interesse da didática, tá? Esses dois termos, então, quando a gente fala de ensino e de aprendizagem, eles são tão fundamentais, né, que a gente às vezes acaba passando a ideia, mas não entendendo que são complementares um ao outro, porque por serem tão importantes, a gente tem que estudar um isolado do outro. E esse não é o caminho, né? O caminho é complementar um ao outro, tá? O ensino é uma atividade intencional e se destina a assegurar a aprendizagem dos alunos. É isso, né? Mas ele não é uma relação linear, né? O professor ensina, o aluno aprende. Não, é uma relação dinâmica. É o que eu falei para vocês. Às vezes vocês podem fazer um projeto de uma aula, de um ano inteiro de aula. E às vezes a sala, no primeiro dia de aula, já vai te fazer mudar todo aquele projeto, né? O professor dirige um processo de ensinar. Mas aquilo não é linear, não é um processo de
uma linha de produção, né? Então, com a parceria do professor, o próprio aluno ele amplia suas capacidades cognoscitivas, né? E assim ele consegue realizar ele mesmo as tarefas de aprendizagem, tá? E aí, consequentemente, o ensino desenvolve uma relação num determinado contexto social. Beleza, pessoal? Tranquilo? Espero que vocês estejam, né, entendendo aqui todos os pontos. O campo da didática, né, ele é o ensino, tá? Não tem segredo, não tem, enfim, muita mudança a partir disso, né? O que a gente tem que ter em mente sempre é a ideia do desenvolvimento da aula. E o desenvolvimento da aula, a gente planeja e faz tudo isso com um compilado de informações, muito do que a gente trouxe aqui. Pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Paola, da ESA Educacional, e a gente estava conversando sobre a docência no ensino superior, todas as realidades e os desafios que a gente tem que abarcar aqui nessa aula de hoje, né? Então, continuando, a gente vai continuar o que a gente viu, e junto com isso, eu vou trazer um pouco dos pontos da didática que a gente conversou, mas a gente vai refazer alguns pontos aqui para a gente consolidar o conhecimento, beleza? Bom, então começando, o que que a gente viu na aula anterior? A gente viu sobre a didática e os atos constitutivos dela, né? Então, quais são os elementos constitutivos do ato didático como um todo? Lembrando que tudo que a gente fala aqui é o que vocês têm que compilar, né, e colocar na realidade de vocês. São atos genéricos, mas vocês conseguem adequar isso da melhor forma para cada turma que vocês tiverem, aula, enfim, instituição que vocês trabalharem. Tudo isso tem que ser moldado. Tranquilo? Então vamos lá. A análise do ato didático, ela vai destacar uma relação dinâmica entre três elementos. Quais são eles? O professor, o aluno e o conteúdo. Então, a partir do momento, né, a partir desses três elementos exemplificados aqui, a gente tem que fazer algumas perguntas para realizar toda a formação da didática no ensino superior, né, principalmente, tá? Para quem ensinar? O que ensinar, quem ensina e para quem se ensina. Então, como ensinar, sobre quais condições, tudo isso tem que ser analisado porque é o que vai formar a aula de vocês como um todo, né? Entender, em primeiro lugar, aqueles pontos que a gente conversou sobre quem são os alunos, qual é a realidade por trás disso, né? Trazer exemplo sempre concreto para a realidade de cada pessoa, né? Não ficar elucubrando teorias, enfim, se às vezes aquilo não é a realidade daquele aluno. Tentar explicar da melhor forma, porque isso vai trazer também maior entendimento. Tudo bem? Essas perguntas, então, que a gente falou aqui, são perguntas que definem os elementos constitutivos da didática, né? E, por consequência, elas formam o conteúdo como um todo. Lembrando que o conteúdo ele pode ser tanto aquele daquela aula, quanto também toda a programação que você fizer, seja numa aula de uma instituição, e aí você tem o ano letivo inteiro, sejam aulas individuais. Então, ter isso em mente e essa organização direciona o objetivo de vocês como docentes, tá? E aí a gente parte para os objetivos, né? Quando a gente fala de toda a parte aqui da docência, né? E em específico a gente pega para direcionar nos pontos das realidades, dos desafios, das atividades da docência, principalmente no ensino superior, a gente tem que tratar de objetivos gerais ou específicos. Quando eu falo dos objetivos gerais ou específicos, eles são relacionados aos conhecimentos de filosofia da educação, teoria da educação, teoria do conhecimento, antropologia. Ah, mas nossa, precisa aprender tudo isso? Precisa, né? Para vocês conseguirem focar naquela turma que vocês querem dar aula e conseguir um maior desenvolvimento. Lembra no primeiro bloco, quando a gente fala do desenvolvimento integral do aluno, da pessoa que você está dando aula? É isso, tá?
Além disso, a gente tem a questão da didática, né? A didática, ela traduz objetivos sociais e políticos da educação em objetivos de ensino. Então, ela vai expressar a dimensão da intencionalidade da ação docente. Isso nada mais é do que materializar aquela teoria, né, que está até então no mundo das ideias para trazer para a concretização da sala de aula. Tudo bem? E sobre conteúdo, né? O que que a gente tem que abarcar no conteúdo? Quais são os desafios relacionados ao conteúdo? Bom, o primeiro é a seleção e a organização, né, deles. E o que que isso implica? Pelo menos a gente tem quatro requisitos quando a gente fala de conteúdo, né? O primeiro é a questão de conteúdo e método de investigação da ciência que está sendo ensinada, então traçar toda uma estrutura lógica daquela matéria. Segundo, adequação às idades, né? Então, nível de desenvolvimento mental dos alunos, processos internos de assimilação. Terceiro, processo de desenvolvimento da linguagem, né? Então, significados sociais de conhecimento, enfim, todos esses pontos são importantes e devem ser usados de forma cumulativa, né? Não é algo, não é uma opção alternativa. Ah, você usa primeiro, você pode fazer o conteúdo e o método de investigação da ciência, ou você faz uma adequação à idade, nível de desenvolvimento mental dos alunos, processo de desenvolvimento. Não, é um compilado para você usar os quatro requisitos de forma conjunta, tá bom? E aí a gente entra na relação de aluno e professor, né? O que que a gente tem que entender dessa questão, principalmente quando a gente trata do ensino superior? A relação de professor e aluno, ela é voltada basicamente para a formação intelectual, certo? Por isso, ela vai implicar aspectos psíquicos e socioculturais. Então, se a gente considera não apenas o professor, né, mas outros educadores, a gente consegue concluir, né, que entram outras áreas de conhecimento ligadas ao ambiente que ocorre o processo de ensino. Então, por exemplo, a teoria da organização escolar, a administração escolar, os meios de comunicação, a forma de propaganda, todos esses fatores são interligados nessa relação de professor e aluno, né? Então, o processo de ensino, ele também envolve essa relação social. Ele traz também todas essas vertentes que, por vezes, são ignoradas porque já são colocadas no piloto automático aí do guia da docência, por assim dizer, né? Professores e alunos, eles pertencem a grupos sociais, eles têm estilos de vida diferentes, vidas diferentes, por isso que tem que ser considerado caso a caso, tá? Então, assim como, né, numa instituição de ensino como um todo e na sala de aula são grupos sociais envolvendo uma dinâmica de relação interna. Então, a mesma coisa, né? O que acontece na realidade externa acaba trazendo sim para dentro da sala de aula. E a gente tem que estar, né, como professor lá dentro, entender isso e guiar isso da melhor forma possível. E aí, sobre os métodos, né? O que que a gente tem que entender de método na questão de formação e didática nessa parte do ensino superior, com relação também aos desafios? Aqui, embora a gente esteja falando do EAD, não é só EAD, né? EAD ou qualquer outra forma, seja presencial, híbrido, enfim, a forma que for, isso tudo se aplica, né? Sobre os métodos, a gente tem que entender que eles mantêm uma estreita relação com os objetivos, que a gente falou agora há pouco, e sobre o conteúdo também, né? Sobre isso, a gente tem uma relação intrínseca com aquele sujeito que aprende, tá? A didática, ela também é envolta do método. Por quê? Porque a didática, ela é uma disciplina de integração que articula no grupo geral de ensino várias ciências da educação, né? E como consequência, ela compõe metodologias específicas daquelas disciplinas curriculares que vocês tratam em sala de aula. Então, aqui a gente pode tratar de método geral, elementar, básico, para o ensino justamente de todas as matérias com que é específico de diferentes metodologias. A didática, portanto, ela tem relevância nessa questão do ensino superior porque ela é uma disciplina de intersecção. Ela é chamada de uma disciplina síntese. É a partir dela que vocês conseguem discorrer sobre as outras matérias, tá? Então, tomar a didática, né, como disciplina de integração, como uma disciplina síntese, implica reconhecer que ela tem dois campos conexos e integrados de saber, que é o ensino e o ensino de determinada matéria. Beleza? Isso tudo significa dizer o quê? Que para ensinar uma matéria, a gente não basta, né, a gente dominar os conteúdos ou ter um domínio da prática de ensino daquela matéria. A gente tem que compilar toda a experiência metodológica, todos os estudos de métodos, né, toda a questão pessoal de cada aluno, para que a gente consiga desenvolver maior efetividade naquele ensino que vocês querem passar em sala de aula.
E aí, como que funciona a questão de orientação, né, de tudo isso? Ah, tá bom, então a gente compila todos esses fatores que têm que ser usados, que têm que ser utilizados em sala de aula. E aí, como que vocês orientam uma disciplina em específico? Bom, a forma que se orienta, né, tal disciplina que vocês lecionam, seja ela qual for, ela vai se basear em dois requisitos: formação na matéria que leciona, vocês têm que ter essa formação, e também a formação pedagógico-didática. E nela que se ligam todos os pontos que a gente conversou até agora, que são considerados princípios gerais que regem as relações entre ensino e aprendizagem, com problemas específicos do ensino de determinada matéria. Tudo bem? Continuando aqui então. Eu trouxe para vocês um ponto importante sobre a questão do ensino à distância. O que eu falei, né, tudo que a gente conversou aqui de metodologia, conteúdo, princípio, ideia de didática, é realmente aplicável para qualquer tipo de ensino, seja presencial, EAD ou o que for. Mas eu quis trazer a questão do EAD porque o EAD ele é peculiar, ele é diferente daquela aula presencial, principalmente para professores que já estão habituados com a rotina, né, de ir todo dia na escola, de ter o contato presencial dos alunos, e de repente, principalmente até por conta da pandemia, muitas instituições trouxeram o EAD, instituições que antes não tinham e instituições que agora possuem, tá? Então, a gente tem que ter uma atenção diferenciada para o EAD, até porque o método de ensino dele requer isso, principalmente quando a gente fala de ensino superior, que é o mais comum no EAD, tá? Então, por isso, a ênfase aqui. Mas isso não destaca e não muda a ideia de que essa aula que a gente está fazendo aqui, ela é para todo tipo de ensino de docência, tranquilo? Então, olha só, quando a gente fala da ensino à distância, né, que é o EAD, o que que ele significa? O ensino à distância, né, a educação à distância, é chamada pelo processo de ensino-aprendizagem mediado por tecnologia. A gente conversou isso, né, em algumas ocasiões aqui na ESO sobre as novas tecnologias na docência e a diferença que elas fazem em sala de aula. Para o bem e para o mal, né? Tem que saber usar, tem que saber equilibrar, mas qual que é o ponto? Quando a gente fala de educação à distância, quando a gente diz sobre esse processo de ensino-aprendizagem que é mediado por tecnologia, os professores e alunos, eles estão separados de forma espacial e temporal, ou espacial ou temporal, né? Pode ser que seja uma aula ao vivo, por exemplo, e aí a distância é apenas espacial. Mas pode acontecer de vocês estarem assistindo uma aula que eu gravo, por exemplo, 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, e eu não vou estar ao vivo. É um exemplo, né? Então, esse ponto, ele é fundamental para a gente compreender as raízes de diferenças quando a gente fala de uma aula presencial de uma aula EAD, né? Os professores e os alunos que antes estavam normalmente juntos de forma física não estão mais. E principalmente no ensino superior, quando você fala disso, muitos desses alunos tiveram um ensino presencial até aquele momento. E essa adaptação também para o aluno absorver o conteúdo, entender o que está sendo dito, prender a atenção, porque é muito mais fácil. São duas facas, né? Duas vias aí de possibilidades. Por quê? Pode ser que ajude esse aluno a concentrar, porque ele vai ter o horário que ele precisa, que ele vai se concentrar mais, ele vai fazer a rotina dele, ou não. Pode ser que o aluno assista, mas não está vendo nada de verdade, não está prestando atenção. Então, tem esses dois lados que a gente tem que considerar do EAD, né? Bom, apesar da distância física, a ideia é fazer a conexão, né? Continuar essa interligação por tecnologia, principalmente a internet, claro, que é a principal ferramenta que a gente utiliza. E essa mesma modalidade de educação, ela também tem diferentes gerações, né? Ela atende a diferentes gerações. De novo, muito por conta da pandemia. O EAD antes era muito para ensino superior, enfim. Agora a gente tem desde crianças que fizeram muitas aulas, né? De forma virtual, ou ia menos para a escola, enfim, tem uma série de possibilidades aí a serem analisadas, mas o nosso foco é ensino superior. Os cursos, né, como os cursos por correspondências, com material impresso, então isso passou a existir, eles eram enviados por correios ou são também populares, isso também foi. Vale ressaltar que tudo isso que eu estou falando para vocês, nos anos de 1970, aconteceu, né? Tiveram alguns episódios isolados de envio desses materiais de curso, enfim. Hoje é muito mais comum. Hoje você entra no Instagram, tem professor lá que está vendendo material impresso e uma aula virtual, por exemplo, tá? Depois, né, a forma analógica, onde são introduzidas aquelas transmissões por televisão aberta, rádio, fita de áudio e vídeo,
foram populares nos anos de 1980, trouxeram também uma abertura sobre o que a gente vive hoje. Claro, são medidas diferentes, né? Não há que se falar em similaridade efetiva, mas foi dali que começou. E a gente vê hoje alguns traços disso ainda, né? Quando a gente diz ensino à distância, a ênfase tem que ser dada para o papel do professor. O professor é quem vai ensinar à distância, né? Então, ainda que seja uma expressão muito popular, a palavra educação, ela é mais abrangente para se referir ao processo de ensino-aprendizagem à distância. Tranquilo? Então, para que a aprendizagem, né, à distância seja efetivada, essa ideia do papel do professor tem que ser central. A instituição, ela não tem que só contratar mais professores, ela tem que oferecer recursos para que aqueles professores saibam e consigam fazer esse tipo de transmissão, né, de conteúdo, seja online, seja da forma que for, tá bom? Essa utilização de tecnologia também tem que ter um respaldo. Vou dar um exemplo para vocês. Tem professores que sempre ficaram de forma presencial, que na pandemia, por exemplo, foram obrigados a ir para o mundo virtual e não tiveram respaldo, tampouco de um ensino de como faz, como usa uma plataforma, até a forma de deixa eu entender o que eu estou fazendo aqui. A qualidade cai, o desenvolvimento do aluno cai e ele não vai conseguir absorver aquele conteúdo da melhor forma, que seria o ideal, tá bom? Além disso, a gente tem que falar que é necessária a existência de um ambiente, né, que favoreça aquele processo de ensino e que, por consequência, gere, de uma forma, né, geral, por assim dizer, aprendizagens significativas. Tranquilo? Sobre isso, a gente tem algumas modalidades de ensino à distância. Então, quais são essas modalidades? A gente tem educação semipresencial, ela vai funcionar parte presencial e parte virtual, ou à distância. E a gente tem a educação à distância mesmo, que é 100% virtual. A educação semipresencial, ela acontece em parte na sala de aula. A outra parte é a distância por meio das tecnologias que a gente conversou aqui até agora. A educação à distância, ela vai poder ter ou não momentos presenciais e ela pode ser feita nos mesmos níveis que o ensino regular. Então, essa ideia de, ah, porque a EAD é mais fácil, ah, porque... Não, não existe isso. Inclusive, o requisito é que ela tenha a mesma modalidade do ensino regular. No ensino fundamental, ensino médio, superior e pós-graduação, principalmente, né, é o meio mais adequado para educação de adultos, porque é mais fácil de conciliar horário, né, agenda, compromisso. Então, os adultos, principalmente no ensino superior, aqui o caso, eles têm, preferido mesmo a parte da aula à distância, tá bom? Isso muito para quem também já tem uma experiência consolidada de aprendizagem, que já sabe desenvolver método de pesquisa. Quem não sabe, vai aprender isso também, né? Vai ter aí mais um desafio, mas não deixe de conseguir, claro, de efetivar esse conhecimento. Isso vai acontecer também no ensino de pós-graduação e no ensino de graduação, né? É necessário, nesses casos, que o professor também trabalhe com os alunos, de certa forma, um pouco sobre disciplina e organização. Ah, são mais velhos, enfim, são, mas a ideia, se é, né, proporcionar maior desenvolvimento daquele aluno, são temas necessários de serem tratados. E aí a gente tem algumas vantagens, né, do ensino à distância, que é a autodisciplina de estudo, autonomia de aprendizagem, organização do pensamento, melhoria da expressão pessoal e tudo aquilo que conduz uma autovalorização e segurança de si mesma. O ensino à distância, ele também soluciona problemas de disponibilidade de tempo e do acesso à educação, como a gente falou, né? E aí a pergunta, principalmente quando a gente fala da docência, da efetivação do exercício da docência no ensino superior, é por que que o EAD tem ganhado cada vez mais espaço? Bom, o primeiro ponto é que hoje a gente tem tecnologias chamadas tecnologias interativas, que vem evidenciando que deveria ser o cerne de qualquer processo da educação. Que é o quê? A interação e a interlocução entre todos os que estão envolvidos nesse processo, tá? Na medida em que avançam, né, as tecnologias de comunicação virtual, que acabam conectando as pessoas que estão distantes de forma física, né? Então aí você usa a internet, telecomunicação, videoconferência, internet com alta velocidade, vídeo, tudo isso, o conceito de presencialidade também é alterado, né? Então a gente pode ter um professor externo compartilhando determinadas aulas, um professor de fora que entra com a sua imagem na voz na aula de outro professor.
Tem toda essa interligação e isso, com certeza, é um ponto positivo para o EAD, né? Você consegue trazer uma série de professores, uma amplitude de conhecimentos diferentes em uma mesma sala de aula. Isso existe, portanto, um intercâmbio maior de saberes, né? É o nome que se dá a esse fenômeno que eu retratei para vocês. Isso possibilita que cada professor colabore cada vez mais com seu conhecimento específico no processo de construção do conhecimento, mesmo que seja na aula de outro professor, né? E muitas vezes, com certeza, à distância. Esse tempo e esse espaço, eles se tornam cada vez mais flexíveis. O professor continua dando aula, ele continua enriquecendo esse processo, né? Mas ele traz possibilidades que as tecnologias interativas começaram a proporcionar e que antes não era possível. Hoje, então, a gente recebe, responde, né, mensagem de aluno, tem e-mail, tem uma série de coisas que antes não tinha. Hoje parece óbvio a gente falar, né? Mas arrisco dizer que mesmo antes da pandemia não era dessa forma, tão explícito, né? Isso para trabalho, para tudo, mas a gente falando aqui do ensino superior, tá? Então, ideias para vocês fazerem quando, né, utilizando essas interatividades, que é a chamada docência interativa, é a utilização dessas ferramentas. Vocês podem criar listas de discussão, né, alimentar continuamente debate, pesquisa com texto, hiperlink com página de internet, até mesmo fora do horário específico da aula, né? Então, é alimentar aquela fonte de forma constante. Tem uma possibilidade também de cada vez mais acentuada de estarmos todos presentes em muitos tempos e espaços diferentes, né? E assim, tanto os professores quanto os alunos, eles têm mais motivação e entendem a aula como uma pesquisa e um intercâmbio. A aula deixa de ser aquela visão tradicional do professor numa lousa, em pé, os alunos sentados ouvindo. Tudo bem? A gente está numa fase, portanto, de transição de educação à distância. E essa transição, eu arrisco dizer que é uma transição, na verdade, para todas as áreas, mesmo para quando o ensino superior ainda é presencial. Porque hoje, ainda que o ensino superior seja presencial, nós temos a presença das interatividades tecnológicas. E saber usar isso é o que faz um docente ficar no meio da profissão ou não, tá? Muitas organizações, elas se limitam a transpor, né, para o virtual as adaptações do ensino presencial. Então, eles multiplicam as aulas, disponibilizam, enfim. Acaba predominando aquela interação virtual fria. Então, são enviados formulários, rotinas, provas, e-mail, né? E uma pouquíssima interação online. As pessoas são conectadas ao mesmo tempo, em lugares diferentes, mas acabam não tendo nenhum tipo de contato, tá? Acontece que hoje a gente caminha para uma transição, né? Passa-se, então, a repensar nos modelos que são predominantemente individuais para partir para os momentos grupais na educação do ensino superior, ainda que à distância, tá? A comunicação offline, ela passa para ser um mix, né, de comunicação, seja em tempo real, seja em tempo gravado, enfim. E o ensino à distância, ele também corrobora com tudo isso, porque ele é uma prática que permite um equilíbrio entre as necessidades e as habilidades individuais e as em grupo, né? Então, seja de forma presencial e virtual, tá? Nessa perspectiva, é possível avançar de forma rápida, trocar experiências, esclarecer dúvidas e inferir resultados. A tendência, portanto, é que as práticas educativas, né, de forma cada vez maior, combinem cursos presenciais com virtuais. Então, não é perdido, né, aquela relação mais fria, porque formulário, atividade, avaliação, enfim, são necessários, mas é trazido, portanto, no contexto, uma nova interação, combinando aí o ensino superior das duas modalidades. Uma parte, então, né, faz essa modificação, sendo metade online, metade presencial, enfim, faz essa mistura de assuntos e consegue trazer uma efetividade maior para o aprendizado do aluno também. Isso acontece porque em alguns cursos, né, existem algumas condições, a gente fala disso em algumas aulas da docência aqui na ESO, por exemplo, a metodologia. Se você vai utilizar uma pesquisa de campo, necessariamente você precisa da presença dos seus alunos lá. Se você vai fazer um levantamento bibliográfico, não, você consegue fazer isso de forma 100% online, né? Seja com reuniões, enfim, mas você não precisa estar presencialmente naquela instituição, por exemplo, tá? Outras situações, né, vale completar que é importante o compartilhamento de vivência, experiência, ideia, isso tudo também ajuda até para o aluno, às vezes, sair um pouco da caixa, né, do universo individual e enxergar outros quesitos.
tá? Para o professor, né, com relação ao ensino, principalmente à distância, a docência por si mesma ela não vai ser uma atividade simples, né? Ele tem que ter o domínio do conteúdo, tem que trazer efetividade de aprendizado e tem que colaborar, né, esses laços de identidade. Ele tem que construir um laço com o aluno que ele não vê, que ele não tem mais esse contato, tá? Então, nesse sentido, a docência passa a ter um desafio, né? É muito complexo trazer essa função de inserção de novos sujeitos com o mesmo propósito educacional e fazer isso funcionar da melhor forma ainda que online. No contexto à distância, a docência ela não vai estar focada só na figura do professor, né? São vários professores. E aí, esse professor, o que, que acontece? A gente tem algumas definições. Tem o professor autor, professor formador, professor tutor, professor revisor, coordenador de tutoria, tecnólogo educacional, dentre outras possibilidades. Então, além da interação professor e aluno, tem essa relação entre professores, tá? Constituindo, né, a busca é por uma equipe multidisciplinar e interdependente. Portanto, a inserção desses novos atores em um projeto educativo desenvolvido na modalidade à distância acaba por redimensionar o processo de ensino e aprendizagem e caracterizando a chamada polidocência, em conjunto com a docência interativa. Isso passa a ser um dos elementos que são imprescindíveis para o sucesso de um projeto ser desenvolvido, principalmente na modalidade EAD, que é a chamada mediação pedagógica, tá? Tem também a questão de ser exercida predominantemente pelo professor tutor, né? Que é quem vai executar um projeto pedagógico elaborado pelo professor formador, enfim. Aí tem vários pontos e é um pouco o que eu falo para vocês. Isso vai ser analisado caso a caso, né? A gente não tem como adivinhar todas as situações, mas a gente tem como dar um norte para vocês aplicarem isso no dia a dia. Isso acontece, gente, porque o ensino remoto, né, ainda que mediado pela tecnologia, ele segue os princípios da educação presencial. Por isso que eu falei para vocês, ó, eu tô dando um destaque aqui pro EAD porque ele é um pouco diferente, mas os princípios basilares são os mesmos, tá? O ensino remoto, ele é feito por um professor que vai ministrar as aulas, né, sejam elas ao vivo, gravadas, enfim. A carga horária vai ser a mesma de aula presencial, por isso que eu falei que é o mesmo nível, né, de ensino, mantendo o horário fixo e a necessidade de presença, da mesma forma, né? Acontece que o EAD, ele traz uma estrutura para que o aluno faça no seu melhor horário aquelas aulas. Isso acontece de maneira autônoma e provavelmente acaba trazendo prazos maiores para cumprir as atividades. Isso, com certeza, é uma vantagem também do EAD. Nesse cenário, os professores e os alunos, eles acabam enfrentando grandes desafios com as aulas remotas, né? Porque as mudanças foram de uma hora para outra, a gente acaba, né? A maioria dos docentes, principalmente, precisaram improvisar na tecnologia, muitas vezes não receberam suporte, e aí a gente traz, então, algumas ideias sobre o que vocês podem utilizar em sala de aula, principalmente na questão EAD. Mas lembrando, isso é para a sala de aula como um todo e no exercício docente de vocês. Tranquilo? Então, agora a gente já falou, né, sobre os primeiros pontos no bloco 1. Esse bloco 2 a gente focou na questão do exercício da docência como um todo, focalizamos um pouquinho na parte do EAD e nas suas peculiaridades e agora a gente traz, por final, ferramentas que vocês podem utilizar na aula, seja presencial ou online, para ajudar tanto vocês, né, com a didática e com o exercício do ensino, no ensino superior, mas também para o aluno entender e absorver aquilo que vocês estão ensinando para que vocês possam atingir um objetivo em comum, que na verdade é exatamente o que vocês buscam. Tranquilo? Então, primeiro ponto, mapas mentais e mapas conceituais, né? Os mapas mentais, mapas conceituais, eles são ótimas ferramentas para vocês avaliarem a organização de ideia daquele aluno, né? Os conceitos, as definições, inclusive, às vezes, para vocês fazerem e levarem para a sala de aula. Inclusive, olha só, com interatividades, né? Num PowerPoint, numa apresentação, enfim. Isso é possível de fazer e traz um desenvolvimento do aluno com uma interação em sala de aula. Outra ideia é o portfólio, né? Portfólio é uma estratégia para coletar informação, organização de um conjunto de atividades ou tarefas. Você também consegue avaliar o desenvolvimento individual ou em grupo dos alunos. Tem o WebQuest, que é uma atividade orientada para pesquisa, em que toda ou quase toda a informação se encontra disponibilizada na internet. Tem a leitura, né, que sempre é clássico, mas é uma proposta didática importante para o domínio de conhecimento e compreensão. Depois disso, vocês podem pedir um resumo, enfim. Questionários online, né, tarefas, enquetes.
Tudo isso são estratégias possíveis para atividade de fixação. Os chamados infográficos, que são informações apresentadas a partir de representações visuais. E aí tem outras ferramentas aqui que a gente pode entender, né? Ferramenta para teste objetivo, eu trouxe alguns nomes para vocês. Ferramentas para quadros de interação. Esses quadros de interação, eles são uma construção coletiva do conhecimento, é bem bacana. Ferramenta para mapa cognitivo, um pouco parecido com a parte do mapa mental, né? Então, traz pesquisa de informação, conhecimento, facilita a aprendizagem, tá? E tem ferramenta para chat mesmo, né? O famoso chat ou bate-papo, para vocês possibilitarem esses encontros. Inclusive, é possível fazer debates, enfim, construção de texto, rediscutir projeto, dividir trabalho, né? Promover intercâmbio de ideia sobre algum tema que vocês podem propor em sala de aula. Também existem alguns conteúdos de vídeo, né? Numa era que a gente vive com 500 informações de vídeos por minuto, né? Que é ilustrado, né? Um dado fixo, mas com TikTok, YouTube, enfim, todas as ferramentas, vocês podem utilizar isso também a favor. E existem ferramentas chamadas multifuncionais, são aquelas ferramentas que vocês podem fazer um conjunto de um compilado mesmo, né? De atividades, e aí conseguem exercitar o que vocês querem trazer para a sala de aula da melhor forma. Tudo bem? Bom, pessoal, e é isso. Desde já eu me coloco à disposição para o que vocês precisarem, tá? Não hesitem, né, em entrar em contato comigo, podem me chamar, tá? Espero que tenham feito bom proveito da aula, que tenham entendido, que consigam colocar, né, alguns desses pontos em prática. Qualquer coisa eu estou à disposição, eu e o time da ESO Educacional como um todo, e se atentem aí nas novidades que a ESO sempre está postando aqui para vocês, tá bom? Até lá, tchau, tchau!